bola sobrando então aqui para a equipe do Real. Vamos lá, Kézia. Levantou a bola, nada. Pintou o gol. É gol! É do Real Arequemes! Camisa 22, a Geisi!
thousand fathers in a bright shade. Needed to rise from the lowest place. There's silver lining that surrounds the grave. When I get lost, come.